Eu vou mandar um papo aqui para vocês de um negócio que eu fico pensando bastante e eu nunca consigo chegar a uma resposta. Mas, cara, por que que fazendo, mesmo fazendo milhões de visualizações, vários canais crescendo pra canais geek, eventos, a mídia nerd em geral, de cultura pop do Brasil, não tá incluindo a gente nas paradas? Tipo, não faz sentido, velho. Caramba. A cena da música nerd, geek, tá tão fora da mídia, sabe? Tá tão distante, nem chega perto do que a galera do game tá fazendo. Por que que os próprios. Um dia desse geral tava putaço porque a Pineapple não tava incluindo os 7 minutos, nem o MH Rap, nem o Tals, etc., na lista dos canais de hip hop, né? Que mais fazem visualizações, tem mais ouvintes no Brasil. E eu acho super justo. Eu acho que sim, eles têm que estar lá. Mas eu não acho, cara, que esse é o único problema que a nossa cena tem. Eu fico perguntando por que que os 7 minutos não foi na CCXP, cara? Que ninguém, que nenhum de nós nunca foi na BGS, nunca foi chamado. Por que que a gente não aparece em nenhum programa da TV game? Por que que a gente não. Por que ninguém nunca apareceu lá pra cantar no CBLOL? Tipo. Conta não fecha, o que que tá rolando, sabe? A gente é invisível pra nossa própria cena, velho. Porque pra Pineapple eu até entendo um pouco, mas pra cena nerd a gente é invisível também. Até quando a gente vai ficar de fora de espaços que eram para ser ocupados pela gente também? Até quando a nossa vivência geek não vai ser contada na TV? Até quando vão ignorar a nossa existência em grandes eventos, na mídia? A gente vai ter que fazer o quê? Bater as views do K-pop pra isso acontecer? Sabe? Eu fico indignada. E vocês que são fãs, eu acho que chegou a hora da gente realmente ocupar esse espaço, tá? Da gente mostrar que fazemos parte, sim, dessa cultura pra caramba e encher o saco até eles notarem a gente como a Pineapple notou.